senhor como é que se chama? Abílio. Sou Abílio, o senhor costuma fazer sempre sopa de Espírito Santo? Sim, senhor. Aqui para esta zona da praia? Esta zona da praia. Também já fiz uns pescados também? Também já fiz uns pescados? Já fiz uns pescados também. Como é que aprendeu a fazer estas sopas? Olha, a vezes foi ver e ajudar as pessoas e depois foi vendo e depois a minha mãe um dia disse, fazendo uma função, ela disse assim, tu vais fazer a nossa sopa? Olha, comecei e nunca mais acabei. Nunca mais parou, não? Nunca mais parou, nunca deixei de mão. E portanto o tempero destas é igual aqui à zona das lajes? É, ramo grande. É do ramo grande. É ramo grande, é tudo igual ao ramo grande. O lado lá é fazem diferente. Aqui é o ramo grande, é tudo a mesma coisa. Portanto, o senhor hoje começou a que horas? Comecei, era 3:30 que comecei. 3:30 da manhã? 3:30 da manhã. Portanto, isto já, a carne já vinha partida, foi só o pesão? Não, parti ontem. É o senhor é que partiu? É que faz a quarta carne, salga e faço essas coisas todas. Faço os alcados e tudo. Sou eu que faço. E sempre sozinho ou teve aqui ajuda? Teve ajuda? Teve ajudas. Eu costumo estar, quando é a função, isso é bom. Função ajuda com o que fazer dessa vez. Mas eu para o ano não tenho função. É aí que eu vou fazer tudo. Não é mais em alguns momentos. Costumo fazer. É que são ajudas. É, ajudas. Aquilo é muito, pois é muita coisa. É coisa não dá para fazer sozinho. Pois é. E tem que ter sempre muitas ajudas, pelo menos 10 a 12 pessoas. Tem que ter sempre. Isto aqui como uma família só é. É, o pessoal ajuda. É 3 ou 4 pessoas só. É que também é pequenino. É coisa pequenina. Não se pode fazer grande, pois não deixa fazer. Essa pandemia não deixa nem fazer. E a gente está a ver, não é muita gente, só 60 pessoas, mais ou menos. Não, mas não nas orelhas já chegou. Ok, muito obrigado então. Uma pombinha de encanto no seu lugar e o de luz trazendo o Espírito Santo no batismo de Jesus. Pomba de paz e amor, mensageira do Senhor. Deus fez um anunciado, és a minha descendência, dizendo o meu filho amado, tens a minha complacência. Pomba de paz e amor, mensageira do Senhor. Espírito Santo é enviado do Senhor. Quem nos fortalece a fé e nos ensina o amor. Vem os homens batizar e trazer a salvação. Sete dons anunciar e dar aos pobres o pão. Pomba de paz e amor, mensageira do Senhor. Ó divino Espírito Santo, o teu império
orgulho é sem fim. Ó Senhor, que eu amo tanto, lembra-te sempre de mim. Pomba de paz e amor, mensageira do Senhor, dai a bandeira a beijar, com amor e alegria, para entendimento dar, conselho e sabedoria. E como é que foi lá as festas? Como é que fizeste o circuito lá? Como é que foi feito? Até fazer o melhor possível. Fizeste como se faz aqui, não é? Fiz como se faz aqui. Já sabe que a manteiga é igual à nossa, a gordura da manhã também é igual à nossa, é muito diferente. Sim, mas as estufas foi. Ali em 2019 foi lá fazer ao Salão de Pibari. À Casa do Espírito Santo. Tinha 600 e tal pessoas. 600 e tal pessoas, vê lá. Não é pouco brincadeira. É super bom, porque as nossas aldeias culturas não se conseguem nada. O Hélio, o Marco, o Malão, por isso por todos ali, não tem nada. Fala para ali, que vão conhecer lá, porque é feito lá, estão à tua espera, tu dizes alguma coisa. Diz quem é que fez isto aqui, como é que fizeste isto. Fiz, e o que é que foi lá fora e mostrei-se com os guerreiros? Não, não, não. E só daqui a um dia com a cara. No dia que eu fiz lá as sopas, eu tentei um ingresso para os meus irmãos. Foi o meu irmão Caio. E o meu irmão Caio disse: pronto, vou começar a pedir à América. Vai fazer as sopas cá e vou fazer à América. Sim, uma vez que estás aqui na presença, que estás este colegiado, eu quero mandar um grande abraço ao meu irmão, à minha cunhada e às minhas sobrinhas para a América, na zona de Pibari, e também mandar um abraço grande para a minha irmã que vive no Canadá, cunhada e os filhos. Qual foi a sopa? Qual foi a sopa? Estava boa. Estava boa. Está aprovado, está recebido. O dinheiro é mesmo aprovado. Já ganhou a medalha. Ah, vocês têm medalhas para entregar hoje? Não, hoje não. A sopa já ganhou a medalha. Ok, vamos ver aqui esta alcatrazinha aqui. Está uma delícia! Está uma delícia, está sim senhor. Já aprovei, já sei. Está muito bom. Quem fez, fez bem feito. Agora não. Bem, e o canal Ilha 3 vai-se despedir aqui da função da família Luz. Estão aqui os três porque eu quero agradecer. Em meu nome e em nome do canal, o convite para vir aqui gravar a sua função. E o cozinheiro aqui, porque eu quero agradecer das sopas que estavam no espetáculo e agradecer. Quer dizer que agradecer a ele, não é? E a mim, fazer. Se tem alguma coisa a desejar ou a falar, aproveitem agora este momento. Nós queremos agradecer aqui ao nosso amigo Abílio, quando nós temos funções, é sempre ele que faz as nossas sopas e que vai continuar sempre a fazer as nossas sopas, porque não é igual. Então, muito obrigado.
Ok? O senhor, como na Cristina falava, vai ter que dizer se quer uma palavrinha. Eu sei que estamos à espera dela para o ano que vem. Para o ano que vem? Sim, no quinto domingo à mesma e a gente conta sempre com ele. Ok. Muito obrigado então aos três. Nada. E até uma próxima. Obrigado. Ok, obrigado.